espumante, pica de jegue no cu do elefante. Elefante não tem cu, pica de jegue no cu do urubu. Urubu não tem cabelo, Armadilha! pica de jegue no cu do camelo. O camelo é bailarino, pica de jegue no cu do menino. O menino é chorão, pica de jegue no cu do ladrão. O ladrão tem dois revólver, pica de jegue no cu do bode. O bode tem dois chifres, pica de jegue no cu do xerife. O xerife é bombado, pica de jegue no que tá sentado. Sem pé. Tô. Eu vou ficar assim. Porra, tá Tá dando bomba no lag. meu pé, mano. Matei! Vadia! Vai jogar pra Chupa! mim. Viado, camper! Que camper, que camper, que camper. Cadê você? Que Qual é seu camper, que camper. nick? Hã? Seu nick é Avenida Brasil? É, Avenida Nast. Nossa, tá parecendo. Tá gago da lag? Fica parecendo uns bagulho branco na tela? Pô, tô na base deles e. Buxa! Tô lá no meio deles, na frente do cara, não matei. Vamos cantar junto. Coca-Cola, espumante. Arma Dias! Ah! Acabou minha bala. E aí, Porra, doido? mano, 1/4, 1/5. Ninguém mandou teu PC velho da porra. É porque não tem tempo. Arma Dias! Morreu Ah, não morre, seu noob! pra mim. Morreu pra mim, morreu. Ainda Viado! matei um na Knife, mentira, eu morri. Vamos x1, vamos x1. Sim. Não. Não. Coca-Cola, espumante, pica de jegue no cu do pepão. Como que você pegou essa arma, seu bandido ladrão? Não, Hackeou? jogando. Entra na sala 30 aí. Como jogando? Dá tela preta pra eu. Ai, teu PC tá uma merdinha, hein? Te convidei ainda, cara. É porque eu tô Nossa, tá gravando gravando? e tô no Oh. Skype.